The monster's gone, he's on the run, and your daddy's here. Beautiful, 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 beautiful boy. Beautiful, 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 beautiful boy. Before you go to sleep, say a little darling Sean. Alma, esse estúpido quebra-cabeças continua online. O que está esperando para cumprir com o nosso acordo? Depois da assinatura, eu garanto. Eu estou confiando em você, Alma. Eu espero que você saiba o que vai receber em troca. Eu espero poder contar com você, tá? Sabe que pode confiar na minha palavra. Senhorita, uma ligação para a senhora. Obrigada. Alô? Dani, já estou indo para aí. É que a Alexandra veio aqui em casa porque quer conversar comigo? Sim, sim, está bem. Esperamos você aqui. O que foi? Era a Alma dizendo que a Alexandra foi em casa conversar com ela. Outra vez. Mas o que será que ela quer agora? Ai, não sei. Moço, moço, seu telefone. Obrigada. Ai, o padre está aí. Vamos, vó. Vamos. E o que está acontecendo, Ale? Você está nervosa? O que foi? Alma, eu descobri umas anotações em código que o Rolando fez atrás de notas que estavam irregulares. Em código? Quais anotações? As anotações sobre a prata adulterada. Está tudo lá, Alma. Quem fez, em quais datas. Como acusaram seu pai injustamente. Não foi nem a Josefina e nem o Carlos de la Vega. Então quem foi, Alexandra? Foi o Joaquim de Alba. Calma, Alexandra. Se acalma. Você vai ter um ataque. Você entende a gravidade do que está me contando? Você mesma achava que Carlos de la Vega havia culpado meu pai pela fraude da prata adulterada? Como é possível que algo assim seja descoberto depois de tantos anos? É que o Orlando guardou muito bem desse segredo. Ele usou um código que mencionou quando eu era menina, só nós dois os conhecemos. São uns números anotados atrás das notas. Está tudo escrito lá com detalhes, Alma. Mas por que ele faria isso? Por que não denunciou Joaquim de Alba? Tinha medo de ser morto? Ele foi ameaçado? Não. A razão dele foi muito mais poderosa e mais terrível. O Orlando foi cúmplice de Joaquim de Alba. Está se sentindo mal? Respira fundo. Vou buscar um copo d'água. Está se sentindo melhor? Sim, fisicamente sim, mas por dentro me sinto destruída. Não, não posso acreditar que Orlando tenha aceitado dinheiro pelo seu silêncio. Por quê? Por que fez isso? Meu tio Carlos sabia disso? Acredito que não. Ele jamais teria aceitado que a sua empresa trabalhasse com prata adulterada. Acredito que, quando descobriu a fraude, tentaram achar um bode expiatório. O meu pai. Pai, eu cometi um erro terrível, Alma. Acreditei que o Orlando era um homem honesto, íntegro. Julguei tão duramente a Daniela e a Josefina. Não acredito. O Roberto tentou. Ele tentou me fazer enxergar as coisas e você também. Eu não acreditei. Não acreditei por causa da minha cegueira. Graças a Deus não fiz nada irreparável contra elas. Obrigada por me ouvir, Alma. E lamento muito por ter trazido essa notícia. Nos vemos. Alma. O que você vai fazer agora que sabe quem foi o verdadeiro culpado pela ruína da sua família? Eu não sei. Eu ainda não sei.
Tudo bem? Preciso ir, estão me esperando para o casamento. Mas, Alexandra, eu não quero que você vá embora sozinha. Você pode ter outro mal-estar. Tem alguém com quem ficar? Sim, não se preocupe, estou bem. Foi só o choque. Prefiro ir embora e continuar decifrando os códigos para ver se descubro algo novo. Está bem. Qualquer coisa que descobrir, por favor, me liga imediatamente. Sim. Ok? Farei isso. Obrigada, Alma. Se cuida. Olá, tudo bem? Bem-vindos. Olá, entrem. Dona Elvira. Olá. Meus cumprimentos. Amigo Joaquim de Alba. Parabéns. Obrigado. Obrigado pelo convite. Eu sei que é uma ocasião íntima e por isso trouxe um pequeno presente. Coloque-o por aí, por favor. Senhor Maldonado, seja bem-vindo e sinta-se em casa. Com licença. À vontade. Boa tarde. Entre. Você vai me manchar. Aí está a Alma. Alma. Como estão? Ai, hoje vai ser um dia inesquecível. Mas eu te vi com um cara, te vi com ele, estava sendo bem carinhosa. Sim, ele é... se chama Bel, mas... Então, somos só amigos. E o que você queria? Me deixar com ciúmes, é isso? Marcos, me desculpa, me comportei como uma menina, uma tonta. Remédio isso. Você me ama, tanto quanto eu te amo. Não consigo te esquecer. E eu que achei que esse casamento ia ser privado, especial, fino. Mas não. Convidaram até a criadagem. Vamos. Lúcia, é seu filho. Marcos, eu não entendo por que você disse que as coisas mudaram. Você ouviu o que a sua mãe disse? Não liga pra ela. O importante é que você e eu sentimos. É que ela tem razão, sabe? Mesmo eu sendo uma executiva e você é o garoto de recados de um hotel, isso não muda nada. Você sempre vai ser rico e eu sempre vou ser a filha da empregada doméstica. Remédios, por favor, vem cá. Eu não me importo o que diz a minha mãe. Não me importo com o que meu pai diz. Não me importo com o que as pessoas digam. Só me importa o que você pensa. Eu te amo. Eu quero ficar com você. O que está fazendo, Remédios? Quem é esse rapaz? Senhora, por favor. Eu sou Marcos Figueroa, estou apaixonado pela sua filha. Apaixonado? Você é o riquinho que a desprezou. Como se atreve a dizer que está apaixonado pela minha menina? Alma, eu juro que eu tenho uma vontade de quebrar a cara dela. Mas só porque é o casamento da Dani, eu me seguro. Remy, você não precisa fazer um escândalo desse tamanho. Você é uma mulher decente que está subindo na vida pelos seus próprios méritos. Ela quem é? Ai, mesmo ela assim... só é a esposa de um senhor rico com uma reputação duvidosa. Sim, mas mesmo assim eu queria encontrá-la. E quer saber? Dar um tapa na cara dela. Ai, e no final das contas dizer, viu? Pra você aprender a não se meter comigo. Se sente melhor? Ai, mais ou menos. Olha... Passa na frente dela com toda a dignidade. E lembra que ela finge ser um tubarão. Mas ela é só uma sardinha. E você é? Uma piranha. Ela vai preferir levar um tapa dos dois lados da cara do que enfrentar a sua verdadeira força. Sou piranha. Piranha, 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 piranha. Então, galo. Olha só como está linda. Coitada da noiva. Ah, não estou com humor para suas piadinhas. Posso saber sobre o que conversava com o senhor Joaquim de Alba? Sobre negócios? Por quê? Porque eu acabei de saber que foi ele o verdadeiro culpado pela prata adulterada.
A Alexandra descobriu. Foi esse desgraçado quem culpou o meu pai. Joaquim. Joaquim de Alba. Estão falando de mim? Dona Lúcia? Eu não tenho nada pra falar com você. Dona Lúcia? A senhora pode ter todo o dinheiro do mundo, mas mesmo assim vai me ouvir. Se você pretende me convencer que é a mulher ideal para o meu filho, pode esquecer, menina. O que eu quero é que pare de me humilhar por causa da minha origem humilde, porque garanto que não tenho absolutamente nada do que me envergonhar, ao contrário de você. Sim, estávamos falando sobre o senhor, seu Joaquim. Estava comentando com o Maldonado que vamos assinar hoje a fusão das empresas, depois do casamento. As Joalherias de La Vega e a Mineradora de Alba são duas das maiores empresas de Taxco. Me parece uma ideia excelente. Parabéns aos dois. Obrigada. Com licença. A fusão já é um fato. Agora, por favor, tire esse maldito quebra-cabeça da internet, tá? Não. A fusão será um fato quando o documento for assinado. Antes, nada. Está bem. Você não sabe a satisfação que me dá. Saber que muito em breve eu não seria a única com a reputação no chão. Podemos começar a cerimônia, por favor? Ai, não é possível. O seu pai não sei onde ele se meteu. Ele estava aqui comigo. Mãe, mas ele deveria estar aqui. Não se preocupem, eu vou buscar o senhor Joaquim. Me diz a verdade, Lúcia. Você está por trás desse joguinho deprimente? Por favor, Joaquim. Você acha que eu iria me expor para prejudicar você? Eu achei que fosse uma vingança sua por causa do vídeo. Por favor, cuidado. Se não sabemos quem está por trás de tudo isso, é melhor nós ficarmos juntos e bem unidos. Me solta! Você me dá nojo. Desculpa, senhor Joaquim. Ah, eu sei que vocês são muito amigos e... Uhum. E que devem ter muito o que conversar, mas o casamento já vai começar. Ah, obrigado. Eles só estão esperando por vocês. Obrigado, Alma. Está bem. Obrigada. Não vai levar uma para o seu marido? Quero dizer, para o brinde? Ah, sim, claro. Um para ele também. Bom, com licença, sim. Garçom. Ela acabou esquecendo. Não se preocupe, eu entrego para ela. Obrigada. Sim. Com licença. Você está bem, amor? Sim. Que ótimo. Onde você estava, hein? Desculpe, filho. Começamos a cerimônia? Um minuto, senhor juiz. É que a Alma não chegou, é a testemunha principal. Está bem, vamos esperar mais um pouco. Sem problemas. Olha quem chegou aqui, veio querendo de novo. Tava jogando pra tu, agora jogo pro povo. Falei pra não me mandar mensagem no celular. Já cansei da sua cara, chega, sai pra lá. Tá querendo me amarrar, tá querendo me prender. Eu só quero bagunçar, vem que eu tô solteira. Tá querendo me amarrar, tá querendo me prender. Eu só quero bagunçar, vem que eu tô solteira. Hoje eu tô solteira, hoje eu tô que tô. Tô na bagaceira, todo dia é sexta-feira. Hoje eu tô solteira, hoje eu tô que tô. Ai, como eu tô bandida, ai, como eu tô bandida, ai, como...
Onde você andava, mulher? Aí é que eu fui ao banheiro e eu dei de cara com a insuportável dos remédios. Quem vê, acha que ela é santinha. Sim, mas o que te faz achar que é uma boa hora pra beber? Depois do que essa pirralha me disse, eu precisava. Olha, só porque Joaquim se atrasou, senão você teria perdido a cerimônia também. Tá. Que maravilha. Vamos ficar meia hora esperando aqui, todos de pé? Desculpem todos. Perdão, senhor juiz. Quando o senhor e os noivos quiserem. Vamos continuar. Peço que, por favor, os familiares sentem-se. E os noivos podem ficar por aqui, por favor. Deixa eu decidir o que fazer com a minha vida. Por que você não confia em mim, hein? Se quiser que eu te deixe livre, você vai acabar como sua irmã. Ai, mãe, chega. Abandonada e grávida. Claro que isso não vai acontecer. Isso é coisa da sua cabeça. E você acredita, o que é pior. Ah... Finalmente somos marido e mulher, meu amor. Querida. Obrigada. Felicidades. É, agora é minha vez. Parabéns. Bem, bem, você, como muito está? Bem. Que bom. Te desejo toda a felicidade do mundo, minha Dani. Você merece. Você e o Armando são o melhor casal do mundo. Ah, muito obrigada. Você não sabe como eu sou grata por ter você toda a vida ao meu lado. Especialmente nos momentos tão especiais pra mim como este. Obrigada. Bom, Armando, deixa eu dar os parabéns pra você também. Parabéns. Como eu já disse uma vez e vou repetir hoje, é melhor você fazer a Dani muito feliz ou vai se ver comigo, hein? Não se preocupe. Ser feliz com a Dani é algo que não vai me dar trabalho. Amor... Senhoras e senhores, por favor, permita-me a sua atenção. Como muitos de vocês sabem, a Daniela é como uma irmã para mim. E o Armando também ocupa um lugar muito especial no meu coração. Quero propor um brinde pela família de La Vega e pela família de Alba. Vamos selar o pacto de amor entre a Dani e o Armando, tornando realidade um sonho tão desejado por tantos anos. Formar uma só empresa. Tenho a honra de anunciar que a Joalheria de La Vega e a Mineradora de Alba vão se unir oficialmente no dia de hoje. O quê? Por que não me disse nada? Hein? Sim, eu sei que para todos foi uma surpresa. Mas o senhor Joaquim e eu queríamos dar este presente tão esperado por todos. E o que é melhor que realizar este sonho na frente dos nossos amigos, não é? Saúde! Saúde. Saúde. Alma, você saúde. Me deixa completamente saúde. Sem palavras.
Como conseguiu convencer o Sr. Joaquim, que é um homem tão difícil de convencer? Era algo necessário, Dani, querida. Ai, agora sim podemos ficar tranquilas, Alma. Muito, muito obrigada. Saúde, Armando. Gostou do presente? Eu avisei. Obrigado. Bom, o escrivão já está pronto. Só está esperando. Venham. Vamos assinar? Sim, meu amor. Acabo de verificar que tiraram o quebra-cabeças da internet. Obrigado por cumprir com a sua palavra. Fico muito feliz por ter ajudado, Sr. Joaquim. Agora sim, vai aproveitar a festa. E acredito que, como você já conseguiu o que queria, a assinatura da fusão, não vamos ter mais problemas com vídeos outra vez. Esse capítulo está encerrado, não pense mais nisso. Bom, muito bom. Está tudo aqui, Alma. Quem fez, em quais datas, como acusaram seu pai injustamente, foi o Joaquim de Alba. Não pense mais neste vídeo, Joaquim. Há muitos outros capítulos que ainda não estamos resolvidos. Ah, não, fala sério. Que isso? Cuidado! Por favor, entregue este celular à senhora que está ali, a de vestido colorido. Ela esqueceu no banheiro, obrigada. Com prazer. O que está acontecendo? Eu não faço ideia. Senhora, lhe mandaram isso? Meu celular? Obrigada, quem me mandou? A senhora que está... Puxa, já se foi. Obrigada. De nada. Não sei se para o senhor Monteagudo é um prazer brindar comigo. Elvira, está tudo bem? Estamos no casamento dos meus melhores amigos, Maldonado. Vamos deixar nossas diferenças para depois. Saúde. Felicidades. Saúde. Felicidades. Meu amor, vem comemorar conosco também. O que houve? Por que está tão sério? Como você pode, Joaquim? Já sei de tudo, Joaquim. Do que está falando? O que aconteceu, mãe? O que foi? Por favor, que todos continuem comemorando. Certamente isso foi um mal-entendido. Aqui não aconteceu nada. Obrigada pela sua compreensão. O que aconteceu, pai? O que você fez pra minha mãe? Hein? Não sei. Estou tão surpreso quanto vocês. Não sei por que ela está assim. Você deveria falar com ela, ou prefere que eu vá? Não, eu vou. Não se preocupe. Deixa ela se acalmar um pouco e depois da festa eu falo com ela. Não, então eu vou. Não. Se acalma. Certamente é um mal-entendido.
O meu marido quer me levar num cruzeiro no meu aniversário. Mas a verdade é que eu não sei se eu tenho paciência pra passar uma semana no mar. Amiga! Sentimos a sua falta, viu? Onde você estava? Posso roubá-la um minuto? É que precisamos trocar umas palavrinhas. Ah, com licença. À vontade. O que foi? Nada, que precisamos colocar o papo em dia, não é? Você está muito mudada. Você acha? Bom, mas eu não tenho feito nada, é o visual de sempre. Não é o visual. É por dentro, está mais feliz. Não sei, acho que o seu amante tem te feito muito bem, não é? Ah, não. Olha só, o segredo está em conseguir manter a paixão com seu marido. Uhum. Sim. E para chegar a essa conclusão, o que você teve que fazer? Provar uma ou várias frutas proibidas? Parece que sua mãe está se divertindo muito, né? Bom, eu gostaria de me divertir como ela, mas em outro lugar. Ai, onde? Bom, onde não tiver ninguém. Bom, então vamos lá. Não, Elvira, você está enganada. O meu marido e eu estamos no nosso melhor momento. Ah, sim. É? Mas você tinha que garantir que a relação entre Joaquim e eu acabará, não é? Não sei do que você está falando. Não sabe do que falo? Ainda me pergunta? Não foi o suficiente se envolver com ele? Dormir com ele? Tinha que esfregar na minha cara? Elvira, eu já te disse que... O quê? Se estava tão necessitada, por que não procurou um amante, um garoto tão jovem? Era só ter dado uma grana. Ele te deixaria muito mais satisfeita. Elvira, não... Espera! Esperar? Esperar pra quê? Vai, me diz. Quer que eu sente pra te aplaudir? É o casamento do meu filho e me manda esse vídeo pro meu celular? Por que quer me machucar? Olha, se você me disser que isso é uma montagem, eu quebro a sua cara aqui mesmo. Ai, que lindo, o que é? É uma peça que eu fiz especialmente para você e... Bom, o mais bonito é... que eu quero que você saiba que sempre a sua mãe vai estar com você, que eu vou estar com você, que vamos ficar os três juntos para lutar contra tudo. Você sabe? É seu, coloca. Leve isso sempre com você. O que você tem? Vai embora, Galo. Não quero que ninguém me veja assim. Seus inimigos irão se aproveitar se tiver tão fragilizado. Por que faz isso? Me sinto mal te vendo tão indefesa. O que está acontecendo? Sinto muita raiva. Sempre achei que os únicos culpados da desgraça da minha família eram os meus tios. Mas não. Muita gente abusou do meu pai, Galo. Eles. Joaquim, Orlando. E esse outro desgraçado que nem sequer sei o nome. Me responde. Eu não te mandei este vídeo. Deve ter sido outra pessoa. Você não vê que a mais prejudicada sou eu? Ah, então agora você é vítima, né? Elvira, é o casamento do seu filho. As pessoas estão... Eu não me importo a mínima de seu casamento do meu filho. Por que você se envolveu com meu marido, Lúcia? Me diga por quê. Foi um caso sem importância. Foi uma brincadeira. O seu marido continua te amando. 30 anos. 30 anos. E por uma aventura sua, tudo foi pro inferno. E foi só eu? Eu juro que não coloquei uma arma na cabeça dele pra ele dormir comigo. Você me dá nojo. Elvira. O que foi? Pergunta pra ela. Você gosta de quebra-cabeças? Como? Quebra quê? Lúcia? Lúcia, que foi? De que o Vira estava falando? Lúcia? Eu não posso acreditar até onde você foi capaz de chegar a Joaquim de Alba. Ao invés de enfrentar a sua mulher, jogou a culpa em mim. Se acalma. Já te disse que não sei como ela descobriu sobre nós. Por favor, não minta. Claro que é a minha reputação que já está no chão. Bom, você diz que o vídeo, o quebra-cabeças, o nosso envolvimento, foi tudo culpa minha. Você é um covarde.
Foi você, desgraçado. Meu amor, não vale a pena. Vem. Leva ele antes que ele faça alguma besteira. Uma amor, besteira? Ei! Ei, ei, o que foi? O que foi? O que foi? Calma! O que foi? Ele é responsável por destruir minha família! A minha mãe virar piada de tarde! Marco, chega! Se acalma! A violência nunca ajuda a resolver nada! Me solta! Calma. Eu preciso dos meus pais! Calma! Marcos, me espera! Remédios! Vem aqui! Você sabia que eu tive um relacionamento com outro homem e você decidiu fingir que nada aconteceu? Sim. Mas foi com o meu melhor amigo e sócio, Lúcia. Nem nos meus piores pesadelos eu imaginei que você faria algo assim. Agora sim. Você vai me dizer de uma vez por todas, desde quando você está me fazendo de idiota? Há quantos anos você tem um romance com Joaquim? Por favor, agora não vem se fazer de ofendido. Porque foi você que começou com as infidelidades. E não com uma, mas com várias. Há muitos anos. Sim. Tive vários romances. Sim, isso é verdade. Uhum. Não um. Vários, mas nunca com ninguém próximo a você. Definitivamente eu nunca te coloquei em evidência. Nem o meu filho, nem eu, tá? Olha, olha, somos piadas para todo mundo. Podem parar, estão todos escutando tudo. Ai, eu quero ir embora. Sabemos que vocês têm um problema para resolver. Mas este não é nenhum momento, nenhum lugar. Por favor, deixe os convidados comemorar. Alma, obrigada. Continuem vocês. Nós temos que ir porque vamos pegar a estrada. Fiquem à vontade. Com licença. É, vamos nos despedir dos noivos, por favor? Sim. Vamos. Não precisamos ir. Sim. Vamos ficar aqui. Vamos pra casa. Melhor conversarmos sozinhos. Elvira, o que está fazendo? Fazendo o que eu deveria ter feito há muito tempo. Antes de você destruir a minha vida, minha dignidade e toda a nossa história. Elvira, me perdoa. Eu juro que jamais, jamais eu tive a intenção de te magoar. Se envolveu com minha amiga e descobri seu romance na frente de todas as pessoas, no casamento do meu filho. Eu só te peço uma última oportunidade. Por todos esses anos que vivemos juntos. Seus lábios, sua sobrancelha, sua íris. E quer saber? Olhe pra mim. Quando eu vi os pés de galinha, eu soube que era você e disse não, não, ele não faz essas coisas. Eu pensei, não, não, não pode ser. Mas depois me mandaram um vídeo, você viu? Olha, olha pra você. Se diverte muito mais com ela que comigo. Muito mais com ela. Eu juro que a Lúcia não significa nada pra mim. Não, nada. Nada e nada te importa. Você não se importa com seu filho, você não se importa com o Maurício, nem comigo. Você não se importa com nada, porque tudo que sempre importa é você, não é? Alexandra, é a Alma. Alexandra, sou eu, a Alma. Posso entrar? Ale? Alexandra? Não. Ai, não. Ale? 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 Ai...
Por favor, mande uma ambulância. É uma emergência. Ah, o endereço é... Juan Ruiz Alarcón. Número 8, Colônia Centro. É urgente. Obrigada. Cupida Gari, só me traz lixo, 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 você é prova disso. Meu amor, você gosta? Comprei pra você. Esse cupida é cego, tá demitido, só presta, não tem conta e nem sentido. Você é a mulher mais linda do mundo. Amador, uma não, é sério. Me trouxe um amor encomendado do lixão. Não me toda. Deu bem, não me deu valor. Será que eu mereço esse tipo de amor? Cupido é gari, só me traz lixo, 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 você é prova disso, lixo, lixo, você é prova disso. O meu cupido é gari, só me traz lixo, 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 você é prova disso, lixo, lixo, você é prova disso. Esse cupido é cego, tá demitido, sua flecha não tem ponta. Doutor, como está a Alexandra? Já conseguimos estabilizá-la. Olha que a crise que ela teve foi muito forte. Mas está evoluindo muito bem graças a você, que a trouxe a tempo. Foi uma sorte eu ter pensado em procurá-la. Se algo tivesse acontecido, eu não teria me perdoado. Posso vê-la? Sim, ainda está dormindo. Não vai demorar para acordar. E amanhã ela recebe alta. Com licença. Muito obrigada, doutor. Alma. Alma, onde estou? No hospital. Você teve uma crise respiratória por causa da doença. Felizmente, te atenderam a tempo. Esteve muito perto da morte. Você me trouxe? Sim. Fui te procurar para você me explicar como decifrou os códigos que Orlando escreveu. E te encontrei lá, inconsciente. Você viu o homem? Você viu quando ele chegou na minha casa? Que homem, Alexandra? O que injetou algo em mim. Tinha um homem na minha casa. Alma, tentaram me matar. Alexandra, tem certeza que um homem te atacou? Você ficou inconsciente por muito tempo. Talvez tenha sonhado. Não tinha... Eu estava prestes a tomar meus remédios para dormir quando ele tampou a minha boca. Eu tenho certeza, Alma. Era um homem que me injetou algo aqui no pescoço e no braço. Tá, Alê. Tá, tenta descansar. Não. Tenta descansar, se acalma. Ai, eu tenho medo. Se acalma. Aqui você está segura. Te prometo que não vou sair do seu lado. Vou pedir que façam um exame de sangue para saber o que injetaram. Se acalma, respira fundo, descansa. Obrigada, Alma. Te devo minha vida. Outra vez. Chega. Se acalma. Sinto muita raiva.
Sempre achei que os únicos culpados da desgraça da minha família eram os meus tios. Mas não. Muita gente abusou do meu pai, Galo. Eles. Joaquim, Orlando. E esse outro desgraçado que eu nem sequer sei o nome. Quem é esse garoto? O que ele fez? Porque esse é o safado que está nos roubando todo esse tempo, patrão. É rápido como um rato. Entra de noite pelos túneis sem ninguém ver e rouba toda a prata. Como se chama, garoto? Galo. Olha, eu não tenho tempo para brincadeiras. Diga seu nome e sobrenome ou eu te mando pra cadeia. Margarito Maldonado. Chama a polícia, senhor? Não, não chame. Por enquanto. Agora vai, deixa-nos sozinhos. Sim, patrão. Parece que você tem coragem. Não. Não parece, eu tenho. Vou te propor algo que eu acho que você vai aceitar. A não ser que você prefira ir pra cadeia. Pode dizer. Estou precisando de um galinho assim como você. Quero alguém que faça tudo o que eu mandar. Que seja obediente, corajoso, leal. Quer que eu roube pra você? Já vou dizer o que quero. Vou te educar. Mas veja bem, meu galinho. A primeira que aprontar, te mando pra cadeia. Ficou bem claro? Ai, Alma. Se você descobrir que eu também traí o seu pai, você vai me matar. Mas isso nunca, Alma. Nunca.